Compromisso Turístico, ele é um projeto da Secretaria de Turismo com uma entidade de Santa Maria. Ele é um ônibus adaptado que a prefeitura recebeu de doação da Planalto para fazer um roteiro em Santa Maria, para fomentar o turismo em Santa Maria. E a gente está fazendo bastante com escolas públicas. Então, desde o pequenininho, ele já vai conhecendo a história da cidade, vai estudando a história da cidade, com isso vem a preservação do patrimônio, o porquê que aquele patrimônio tem que ser preservado, porquê que a gente cuida da cidade e tudo isso para mostrar para o visitante. Porque o visitante que vem na cidade não vai querer uma cidade suja, alguma coisa assim. Então, para a gente mostrar para o visitante, a gente tem que primeiro preservar. Nós temos aqui da cidade, conhecer o nosso local, preservar para depois passar para fora da cidade. Esse ano a gente teve bastante grupos de fora da cidade que ficaram sabendo do projeto, ficaram sabendo do passeio do Linha Turismo pela internet, pelas redes sociais. E vieram com colégios, com famílias, com grupo para conhecer a cidade. E assim, ó, o roteiro, ele é um roteiro de 2 horas e 30 minutos. Então ele passa por alguns pontos significativos da cidade, como a Rua do Acampamento, a Basílica, que é do turismo religioso, o Painel do Cobra, que a gente diz, ó, que é a locomotiva, que é um painel que foi pintado faz uns 2 anos atrás, que retrata a Santa Maria antigamente, o quartel Malé, que é o Museu Malé, que tem uma história muito significativa também para Santa Maria, a questão militar, a questão da Vila Belga, a questão ferroviária. Então, assim, ele tem um recorte que mostra um pouquinho o que Santa Maria é. Os tickets podem ser comprados antecipadamente na Secretaria do Município do Turismo ou reservados pelos telefones 0800 64 24 802 e 55 9159 8732.